Olá, eu sou a Letícia, sou psicóloga e sou uma das apoiadoras da Rede App Goiânia. Eu sou a Juliane e também sou psicóloga e juntamente com a Leila Magro, nós três somos as apoiadoras do App Goiânia. Conhecemos a Gláucia e o Eduardo Tavares em 2016, aos 18 anos da Rede App. E em abril de 2017, nasce a Rede App Goiânia. E para a gente é um prazer imenso ser parte da rede. Nós somos muito gratas pelas pessoas que encontramos nesse caminho, por todos os contatos que fizemos, por todas as pessoas que nós de alguma forma pudemos ajudar e pretendemos ficar na rede por muito tempo. Feliz 22 anos, App. Parabéns!